Mais uma excelente notícia para o cidadão andradense. Acabamos de receber da Secretaria de Planejamento do Estado de Minas Gerais a excelente notícia de que teremos instalados aqui, foi aprovado o nosso pedido da instalação de uma UAI. O Valdir vai falar um pouquinho que tipo de serviço nós poderemos prestar para o cidadão de Andradas. Desde 2021, quando a nossa prefeita assumiu a atual gestão, ela já nos incumbiu da necessidade de trazer um posto UAI para atender melhor o cidadão andradense. E agora, nós tivemos a grata notícia que o nosso local já foi aprovado e logo, logo nós estaremos trabalhando para trazer todo o serviço de um posto UAI, como é em Poços de Caldas, para a nossa cidade de Andradas, especialmente a identificação, a carteira de identidade. Posteriormente, também vamos manter com o nosso posto UAI, o serviço de Detran no município. O UAI ainda vai demorar um pouquinho, mas a expedição da certidão já vai ser praticamente quase que imediato. Acredito que dentro de um mês a gente já vai estar conseguindo fazer a expedição dela lá na prefeitura. Então, gente, esse aqui vai ser o local onde nós estaremos instalando o UAI, já com a aprovação da SEPLAC, da Secretaria de Planejamento do Estado de Minas Gerais.